Olá, gente. Me chamo Gabriel Queiroz e eu estou aqui para compartilhar um pouco da minha experiência com o Prevup, onde no ano de 2017 eu participei do Prevup como aluno e em 2022 eu retornei como professor na disciplina de biologia. E novamente, esse ano 2023, né, já faz 2 anos aí, que eu estou lecionando como docente extensionista de biologia. O Prevup foi um diferencial na minha preparação para o vestibular, né, no ano 2017, conseguindo aí a minha entrada na graduação, né, que eu tanto queria, em Ciências Biológicas, na UFRPE. E agora estou concluindo, né, o meu curso e volto com muita gratidão ao Prevup, lecionando uma disciplina que gosto muito, né, colocando em prática todo o conhecimento adquirido na universidade. Como projeto, o Prevup ele se torna muito significativo na vida de vários jovens que não têm condições, assim como eu no ano 2017, né, de pagar um pré-vestibular para se preparar, sendo também um guia bastante relevante na preparação desses estudantes para prestarem os vestibulares da vida. Tenho muito orgulho em participar, né, da equipe do Prevup 2023, acreditando em um pré-vestibular público cada vez mais inclusivo e de qualidade, alcançando aí vários jovens e adultos que têm o sonho de ingressar nos mais variados cursos para formarem a sua carreira profissional.